Aprendei ou. Oh, manito, aprende como é que se faz. Anyone need a gas mask? Armor here. Bot. Uma caixa de loadout aqui, se quiseres. Não, tudo bem, tudo bem. Apanha gas mask. Não tens? Eu tenho, apanha tu. Ah. Não tinhas visto que tinha gajo. Bro! Bro! Avós, eu vou gravar, partilha as pernas! Não tinhas visto que tinha gajo. Não! E ti! E vi eu!